Então, pessoal, estou no trecho final da trilha da Cachoeira do Tombador. A trilha é bem demarcada ainda, só para vocês perceberem. Dá para ouvir o som também da queda. E aqui tem várias. Vamos primeiro lá de cima, né? Depois a gente desce lá. E aí, pessoal? Base da Cachoeira do Tombador, Ubatuba. Não, aqui é Ubatumirim. Ubatuba, né? Claro. Olha aí, que linda. Um poção enorme aqui. E tem mais queda. É. Só que ali começa a ficar mais perigoso.